Eu cheguei aqui pelas minhas próprias pernas. Eu não vim atrás de recompensa. Não tô aqui pela fama ou pelo dinheiro. Eu tô aqui por aqueles que estão aqui comigo. E por mim, sempre aqui vão estar. Dizem que eu sou louco por conviver com tanta dor. Mas a dor e o cansaço são constantes na vida daqueles que fazem história. E eu não pretendo ser esquecido. Onde poucos se atrevem a pisar, eu piso de cabeça erguida e pronto para a batalha. Pois sei que em nenhum momento eu tô sozinho. Meu espírito é indestrutível, minha vontade é inabalável e minha sede de vitória é insaciável. Mil cairão ao teu lado. Mas ao meu lado, meu amigo, ninguém cairá.